Tu tá... Tu tá de sacanagem com a minha cara, tu dando porrada aqui, é por faz, vem cá que a porrada vai comer agora. Ah, tu é muito idiota. Vem cá agora que duvido que tu vai bater. Eu vou te bater pra cá, moleque. Então vem agora que eu quero ver. Tá bom, você que pediu.